Você sente dor no calcanhar, que parece uma facada ou uma pontada ou queimação, principalmente quando você acorda na parte da manhã ao colocar o pé no chão? Ou ele ainda dói depois que você fica muito tempo sem pisar, de repouso, ou um tempo sentado ali no trabalho? Se você sente isso, você pode ter o famoso esporão do calcâneo ou fascite plantar. Mas doutor, será que é a mesma coisa? Afinal de contas, eu tenho esporão do calcâneo ou eu tenho fascite plantar? Se você já se perguntou isso, se você quer saber, eu vou te explicar tudo isso e muito mais no vídeo de hoje. Então assiste esse vídeo até o final e vamos começar! Bem-vindo ao canal de ortopedia e traumatologia voltado para pacientes. Meu nome é Marcelo D'Amado, sou médico ortopedista e membro titular da Sociedade Brasileira de Ortopedia e Traumatologia. O objetivo desse canal é te trazer mais informações sobre o seu problema ortopédico e hoje a gente vai estar falando sobre a diferença entre fascite plantar e esporão do calcâneo. Será que é a mesma coisa? Será que não é? Se você estiver gostando, deixe seu like aqui no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sino das notificações. E se você conhece alguém com dor no calcanhar, compartilhe esse vídeo também com essa pessoa. Então, respondendo a sua pergunta, esporão do calcâneo e fascite plantar são coisas separadas e diferentes, mas elas podem estar envolvidas umas com as outras e fazem parte sim da mesma estrutura que é a fáscia plantar. Não se assuste com o nome, pois eu vou te explicar de uma maneira simples e fácil para você entender o que é a fáscia plantar, tá? Eu vou mostrar uma figura aqui e a fáscia plantar, ela é um tecido fibroso que fica na planta do seu pé e vai debaixo ali do osso do seu calcanhar, do calcâneo, tá? Até os ligamentos nas cabeças ali dos metatarsos no início do seu pé. A fáscia plantar, ela funciona como uma mola, né? Ela ajuda na formação do arco plantar, tá? Que é a curva que o seu pé tem e ela sustenta os ossos do seu pé. Ela funciona como uma mola e ela é muito importante para você caminhar, ficar na ponta do pé, correr e realizar suas atividades ali do seu dia a dia. A fascite plantar, ela é uma inflamação na fáscia plantar. Na verdade, ela não é uma inflamação, né? Ela é uma degeneração dessa estrutura que é causada ali por micro lesões durante a realização de atividades ali do seu dia a dia, durante a atividade física, durante a corrida, ou outras atividades ali que exigem esforços e que vão lesionando essa fáscia e fazendo com que ela sobrecarregue e não dê tempo para ela cicatrizar, tá? Existem várias causas de fascite plantar, vários fatores que podem influenciar para você desenvolver ela ou não. Se você quiser saber mais, eu fiz um vídeo específico sobre eles, e ele vai aparecer aqui no final desse vídeo, tá bom? Também fiz um vídeo sobre tratamento da fascite plantar para você entender mais sobre esse problema. Bom, e o esporão? O esporão do calcâneo, ele é uma estrutura óssea embaixo ali do calcâneo, na tuberosidade medial, que é justamente aonde a fáscia plantar se insere. Com o tempo e o uso excessivo, a fáscia plantar ela vai puxando o periósteo, que é uma membrana ali que recobre o osso, e vai formando tipo uma espécie de puxadinho ali de osso que vai calcificando a região e formando o famoso esporão do calcâneo. Nem sempre, se você tem um esporão do calcâneo, você vai ter dor, e nem sempre, se você tiver uma fascite da planta do pé, você necessariamente precisa ter o esporão do calcâneo. Você pode ter as duas coisas separadas ou juntas, tá? Você pode ter as duas coisas juntas, os dois, em mais ou menos 20 a 30% dos casos. Aí vai depender dos estudos, tá? Mas eles também podem acontecer separadamente. Normalmente, o esporão do calcâneo vem com a fascite plantar, tá? Mas você também pode ter o esporão do calcâneo e não sentir dor se fizer uma radiografia. Isso também pode acontecer. Deu para entender a diferença entre o esporão do calcâneo e a fascite plantar? Bom, o esporão então é uma ponta de osso que fica na parte inferior do calcanhar, que é causado justamente pela fáscia plantar, que puxa ali essa ponta de osso e ela vai calcificando. Enquanto a fascite plantar é uma inflamação ali do tecido fibroso, justamente da fáscia plantar, e que vai causar dor e desconforto em você. Se você conhece alguém que tem esse problema, compartilhe esse vídeo com essa pessoa. E o tratamento da fascite plantar? O tratamento normalmente ele não precisa de cirurgia, apenas de analgésicos, anti-inflamatórios e exercícios de alongamento, e 90% das pessoas vão melhorar só com isso. Pensando nisso, eu fiz um programa de exercícios baseado todo em protocolos internacionais, direcionado
para quem tem esse problema. Se esse é o seu caso, acesse o link que vai aparecer aqui na descrição do vídeo ou então que vai aparecer aqui na tela e comece ainda hoje a melhorar sem precisar sair de casa. Lá você vai saber tudo sobre esse programa, como ele funciona, você vai poder fazer todos os exercícios em casa mesmo com a instrução gravada, tá? E você vai melhorar ali junto comigo e com as orientações que eu vou estar te passando, tá bom? Mas é importante que você tenha um diagnóstico, que você esteja fazendo um acompanhamento médico também do seu caso, tá? Se você não aguenta mais essa dor e quer prevenir que tenha isso novamente, acesse o link e seja parte dos 90% das pessoas que melhoram. Bom, se você estiver gostando, deixe seu like, se inscreve no canal e também ativa o sino das notificações. Eu espero ter te ajudado. Um abraço e até a próxima.